Com carinho o convite feito pelo Adriano, pela Vanessa, para participar dessa aula inaugural, né, dessa primeira exposição sobre o ponto de cultura aqui em Mesquita e nesse reporte da comunidade LGBT, que é o primeiro aqui na cidade, que a gente tem trabalhando essa temática especificamente. E nós estamos muito felizes com essa parceria da Concausa com a Ganin, que está assistindo agora para um outro ponto de cultura também. A gente está com uma parceria com a Concausa. É mais voltado para lideranças comunitárias, para a gente ampliar aqui essa dinâmica cultural de direitos. Então, agradecer o apoio que acho que o Ministério dá para esse tipo de iniciativa, que não trabalha só com instituições governamentais, que é importante fortalecer as entidades não governamentais, que muitas das vezes tem muito mais dinamismo, mais perto e mais possibilidade de implementar alguns projetos que às vezes a burocracia governamental se atola nas coisas que estão ficando demorando muito. Então, assim, é muito, muito importante. Acho que o Leandro, o pessoal aí da Ganin, vem fazendo um trabalho já há algum tempo de fortalecimento da temática e do debate sobre a questão do direito dos homossexuais, etc. E, assim, a gente só tem uma clareza que se hoje nós estamos reunidos para fazer uma discussão sobre direitos, é porque alguém está negando esse direito. Certo? E a lógica é que nós não tivéssemos que brigar por direito algum. O direito fosse uma coisa natural, né? Temos o direito, é natural. Quando nós temos que nos organizar para brigar com o direito à vida, o direito ao meio ambiente saudável, o direito à liberdade de escolha sexual, religiosa, etc. É porque alguém, porque a sociedade está deturpada, está nos usurpando esse direito. Então essa é uma reflexão também que eu acho que nós, estamos com direitos humanos, na sua amplitude, temos que começar a trazer também para a sociedade. É alguém que está tirando nosso direito, por isso que a gente luta tanto por direito. Os direitos estão sendo negados. Então, só parabenizar a iniciativa e sucesso aí a Concausa, a Ganin, ao Ministério e a Prefeitura, que tem essa iniciativa dos pontos de culturas com esse reporte bastante interessante aí na sociedade. Então, parabéns aí. A Prefeitura, se puder ser parceira, estamos lá à disposição. E a Secretaria, ela é simples, é a Secretaria Municipal de Mobilização Social e Integração Governamental. É molinho, mano. É mais fácil abreviar, né? Falou, gente. Obrigado.